Boa tarde. Melhorou andar na cidade com essa ciclovia? Positivo, positivo. 100% melhor, muito. Eu achei bem vantajoso, né? Muito. Você se sente mais seguro? Com certeza. E economiza bastante, não? Economiza. 100% melhor, 100%. Teu nome? É Thiago. Thiago de quê? Thiago Casais, C-A-S-A-I. Qual é a tua profissão? Não entendi. Tua profissão? Eu sou auxiliar de profissão. Posso usar tua entrevista na internet? Pode ser. Obrigado. Você é de qual rádio?